Vigora, uma loja que vai deixar sua casa diferente. É assim, às vezes a gente enjoa, não enjoa? Você enjoa de uma cortina, de um sofá que tá sempre com a mesma cara, uma janela. E dá um certo tédio. Então como é que a gente pode melhorar isso? Às vezes você muda uma almofadinha, muda uma cortina. Aqui na Curicó você consegue tudo isso com preço muito facilitado e muito bom. A almofada tem de monte, olha, inclusive elas vêm com zíper, super bem acabadas. A escolher, baratésima, já põe no sofá, põe numa cama, sei lá, né? Já muda. Aqui, olha, fazer jus ao nome, Cru e Cor. A cor tem, mas o cru também, olha, almofada, tapete, a partir de R$2,50. Vem cá, uma das coisas que eles mais trabalham são cortinas. Tem cortinas pronta entrega, tem cortinas sob encomenda, qualquer modelo que você quiser, vem aqui. Eles fazem para você com acabamento excelente. Essas duas aqui medem 2 por 2,50, são completas, colocadas, tanto um modelo quanto o outro, 3 parcelas de R$49,90. É um preço excelente. E pronto, colocou, já mudou a cara da sala, já mudou a cara do quarto. Não é verdade, gente? Olha, persiana, aquelas também têm as horizontais, as verticais. E tem duas cortininhas aqui que estão num preço excelente, você pode mudar a cara de qualquer lugar. Olha, essa romântica de voal com forro, ou essa em painel, medem 2 por 1,70, 3 parcelas de R$27,90. Gostou? Pra terminar, tem isso aqui, ó. Eu adoro fazer isso aqui, ó. Ai, gente, esse puff é muito, muito gostoso pra assistir televisão, pra descansar, a partir de 3 parcelas de R$19,70. Tem dois endereços. Alameda dos Maracatins, 648 em Moema, 531-1845, de segunda a sábado, das 9 às 18. Domingo, aproveita que você tem tempo, das 10 às 17. E a fábrica, Rua Bragança Paulista, 460 em Santo Amaro, de segunda a sexta, das 8 às 18. O telefone tá aí no seu vídeo. Cru e Cor, uma maneira fácil, prática e rápida de você mudar a coisa da casa. Nada de tédio, hein?